Boa tarde, dia 16 de junho. Vamos ver aqui a palavra de hoje, que está em Provérbios 15, 18. Uma pessoa que fala sem refletir, justiça contendas, semeia intrigas e planta a inimizade no coração das pessoas. Não há pecado que Deus abomine mais do que um espírito contencioso de uma pessoa jogar contra as outras. O propósito de Deus para nós é o oposto desse caminho de guerra. Podemos ser pacificadores em vez de provocadores de contendas. Nossos gestos devem caminhar na direção de reconciliar as pessoas em vez de jogá-las umas contra as outras. Somos agentes de paz e não promotores de guerra. Somos protagonistas do bem e não feitores do mal. Veículos do amor e não canais de ódio. Então vamos pensar bem como que a gente anda lidando com as pessoas. Vamos reconciliar e não fazer mais guerra. Beijo a todos.